E antes das dicas de hoje, se inscreva em nosso canal, dê o seu like no vídeo e ative o sininho para receber notificações de novas dicas. Os 10 benefícios da amêndoa para a saúde. A amêndoa contém uma variedade de benefícios que ajudam em diversos problemas de saúde. Consuma amêndoa regularmente para aproveitar seus benefícios. A amêndoa consiste em um excelente nível de vitaminas, minerais, biotina, fósforo, magnésio, cobre, riboflavina e molibdênio, o que torna o coração mais saudável e reduz o colesterol. Então, conheça os 10 benefícios da amêndoa para a saúde. Trata o câncer. A amêndoa tem uma porção nutricional que consiste em cálcio, vitaminas e magnésio que previnem todos os tipos de câncer. Os compostos fitoquímicos em amêndoa ajudam a proteger o corpo de doenças cardiovasculares e câncer de próstata, colo e câncer de pulmão. Reduz o colesterol. A ingestão de amêndoa ajuda a reduzir o nível de colesterol no corpo e também restringe o crescimento de radicais livres prejudiciais. A amêndoa contém gordura boa e insaturada, que ajuda a diminuir os níveis de colesterol no organismo e previne doenças graves como diabetes, colesterol alto, ataque cardíaco e derrame cerebral. Possui antioxidantes. A amêndoa é rica em minerais, vitaminas, fitoquímicos e flavonoides que facilitam a prevenção das doenças crônicas. A amêndoa também possui componentes antioxidantes que tornam o funcionamento eficaz do sistema cardiovascular, do sistema nervoso e do sistema muscular. Protege o coração. A amêndoa consiste em componentes anti-inflamatórios, especialmente o resveratrol, que ajuda na redução das doenças cardíacas. A amêndoa também é rica em ácido oleico, que fornece escudo contra doenças coronárias. Reduz a pressão arterial. A amêndoa consiste em abundantes nutrientes proeminentes, como vitaminas, fibras, fósforo, zinco e magnésio, que fornecem gordura monoinsaturadas sem colesterol no sangue, facilitando a proteção contra a pressão arterial elevada e aterosclerose. Ossos mais saudáveis. A amêndoa é uma das nozes mais nutricionais que possui excelentes níveis de fibra, vitaminas, ácido fólico, minerais e cálcio. Essas vitaminas e minerais desempenham um papel significativo na construção de ossos mais saudáveis e na prevenção da osteoporose. Ajuda a perder peso. A amêndoa contém uma grande quantidade de cálcio, fibra, minerais e vitaminas, o que facilita o fornecimento de benefícios cardioprotetores e também reduz o risco de aumento de peso. A ingestão de amêndoa regularmente promove a perda de peso. Ajuda a desenvolver o cérebro. A amêndoa contém dois nutrientes cerebrais proeminentes, a L-carnitina e a riboflavina, que ajudam no desenvolvimento e na saúde do cérebro humano. A amêndoa crua também desempenha um papel significativo no funcionamento eficaz do sistema nervoso e do cérebro. Controlar o nível de açúcar. O consumo de amêndoa regularmente ajuda a controlar os níveis de açúcar eficientemente. A grande quantidade de antioxidantes em amêndoa ajuda na luta contra o diabetes, o colesterol e as doenças cardiovasculares. A refeição misturada com amêndoa ajuda o organismo a reduzir os níveis de açúcar no sangue, diminuindo o índice glicêmico no organismo. Aumenta a imunidade. A amêndoa contém alto nível de materiais alcalinos e vitaminas que ajudam a aumentar o poder de imunidade do corpo e facilita a luta contra doenças crônicas. A amêndoa também possui propriedade antioxidante que ajuda a drenar todas as substâncias nocivas e proporcionar um corpo saudável e forte. Se você gostou do vídeo, temos muito mais. Por isso, clique neste vídeo ou neste outro para ver novas dicas e não se esqueça de se inscrever em nosso canal clicando aqui. Até as próximas dicas!